Aventureiros Kids. Cuidado! Barulho na caverna. Que barulho foi esse na caverna? Eu não sei, Samuquinha. Tá vindo lá de dentro dessa caverna e eu tô com muito medo. Vamos entrar nesta caverna e descobrir que barulho é esse que tá vindo lá de dentro. Não pensar, eu não vou. Davizinho e Samuquinha, se nós não formos entrar nesta caverna, não vamos descobrir que barulho é esse que tá vindo lá de dentro. Eu é que não vou, vai você sozinha. Vamos logo. Nossa, meninos, como aqui dentro desta caverna está escuro. Eu estou com muito medo. Tem um barulho, que medo. Não era nada, Samuquinha. Era só essa linda tartaruga. Nossa, Davizinho e Samuquinha, esse barulho eu conheço muito bem. Bu! É o boi! Isso mesmo! Eu sou o boi da cara preta! Saiam já daqui! Vão pra casa de vocês! Mu! Se vocês gostaram, então se inscreva no canal E dê um like! Tchau!